Puto, eu nunca estou à espera que ele faça aquilo. E depois ele não faz para me manter humilde. Eu estava a dar breakaway. Agora ele vai dar breakaway. E como ele tem um bom armor breaking move e eu não, ele está-me a estaca zero, na verdade. Eu fui muito burro, eu fui muito burro. Porquê tu tentaste ser humilde, Cruz? Podias ter acabado com... Podias ter ganho. Mas não, não quiseste. Recusaste ganhar. Escape failed. Hello. O dele vai ganhar o meu, mas YOLO! Eu nunca, e repito, nunca estive a bloquear em pé. Man. Siga, siga. Esta luta está a ser ótima, eu estou a adorar este jogo. O comeback, mano! O comeback, puto! Oh meu Deus! Eu estou a adorar jogar contra este gajo. Tipo, eu estou-me a chatear e estou a adorar ao mesmo tempo. Oh! You already know! What's about to happen, B? Ai! A demência... Espera, eu tô um low.
Porquê é que eu tentei? Morte e uma sombra? Boa. Quem será? Sou eu? Sou este? Nunca o saberemos. Descubram no próximo episódio de Dragon Ball. Ah, oh, uppercuts. I've been the greatest for years and you still trying basking in his glory. Bruh, I thought I had a fatal blow for some reason and now I'm going to lose. Man, GG, bro, GG. GG, bro, GG. GG, mano, este gajo era bacana. Tipo, eu tento começar com uma personagem diferente. Sem ser o Baraka, mas... acabo sempre por voltar ao Baraka. Mas damn. Let's go, right?